Pessoal, a gente estava de roupa. Sim. Ai, acho que eu vou jogar os jogos no videogame. Ai, quer saber? Agora eu vou jogar um jogo chamado. Agora eu vou jogar o jogo. Gosto de ver jogar Tolkien Tom. Quinton. Corrida do Ouro. Esse aqui, mano. Esse aqui eu jogo. Ai, não tô muito no. Eu não tô jogando a coisa. Quer saber? Agora eu vou jogar esse jogo. E eu amo tanto de jogo. Ai. Não. Eu vou fazer. E aí? É, eu ajudo da gente. Não, socorro, não, socorro, socorro, eu ganhei o jogo. Eu vou jogar no jogo que chamar. Não, socorro, jogo. Esse jogo é muito divertido. Esse jogo é muito fácil. Não!
esse jogo é muito fácil. Meu sonho. Eu já desliguei já. Ai, muito pedido. Ai, esse jogo é muito fácil. O jogo da Toquinho Corrida do Ouro. Ei, vamos comer. Vamos comer também. Gente, vamos comer. Gente, vamos comer. Ai, isso é muito desgostoso. Ai, esse unicórnio aqui. Esse unicórnio aqui. Só esse unicórnio aqui. Unicórnio aqui. Ah, Beca, tá muito desgostoso. Ai, tá muito confuso. Ai. Crianças! O que foi, mamãe? O que foi, mamãe? Gente, tá na hora de dormir, porque já são 10 horas e 30 minutos. Agora vamos dormir. Ai, eu não quero dormir. Você vai dormir sim. Você vai dormir sim, porque todos todos são descansados, sabe? Agora todos vão dormir. Não, eu não quero. Ei, que para de brigar. Tá bom. Vem, então, vai tirar um unicórnio e vai se arrumar para dormir. Tá bom, mamãe. Tchau! Ai. Boa noite, filho. Boa noite, mamãe. Boa noite. Gente, só imagina que são horas 22 e 30 minutos. 22 e 30 minutos. Porque só imagina que essa é a hora que as horas estão dormindo. Porque todos são dormidos, tá bem? Tá. Gente, só imagina que essa é a hora, é 1 minuto. 4h40, que quando todas as pessoas dormiu. Ai, eu não tô cochilando. Ai, quer saber? Agora eu vou fazer barulho na hora de dormir. Que foi esse barulho? Que foi esse barulho? Que foi esse barulho? Ah, eu tava vendo a cor de todas as pessoas que foram. Eu já fui o Hank, né? Eu já fui o Hank.
Hank, para de ser acordado. Já são 4 horas e 42 minutos. Desculpa. Eu não tô cansado por ele. Eu não tô cansado por ele. Quer saber? Agora eu vou falar aqui. Agora eu vou acordar todas as pessoas. Que foi esse barulho? Que foi esse barulho? Já são 6 horas. Que você tá acordando? Ângela, foi o Hank. Foi o Hank que tá acordando todas as pessoas. Hank. Hank, para de acordar todas as pessoas, que senão eu vou botar de castigo. Hank, vamos ter uma conversa. Vamos tomar uma conversa séria. Não, eu não vou cuidar da conversa séria. Você vai ter uma conversa sim. Você já acordou todas as pessoas da noite. Não! Pronto, a gente vai ter uma conversa séria. Não quero mais essa conversa séria. Você vai ter uma conversa séria assim. Tom, vem aqui. Eu já fico muito bravo também. Tá. Hank, vamos ter uma conversa séria. Você vai ter uma conversa séria sim. Você já acordou todas as pessoas da noite. Vem cá. Vem. Eu quero participar dessa conversa. Tá bom. A gente vai ficar muito bravo. A gente fica muito bravo. Eu queria participar dessa conversa séria. Eu quero. Tá bom, Hank. Tá bom. Hank. Vem cá. Hank, por que você faz o barulho da noite? Hora de dormir. É porque eu quero muito cansada. Você vai ficar de castigo. Peraí, já. Vai trocar as suas roupas e vai dormir. Não! Você vai dormir sim. Boa noite. Espera aí. Espero que vocês tenham gostado. Já deixa o like, se inscreve aqui no canal e tchau!